Receber você aqui no Casamento dos Sonhos. E que bacana, e você tem novidade pro pessoal de casa, vamos contar? Verdade, verdade. Eu também tô muito feliz de estar participando do programa Casamento dos Sonhos, né? No ano passado eu participei por detrás das câmeras, né, produzindo essa nossa apresentadora do Sistema Terceira Via de Comunicação, que dispensa comentários, né? E eu particularmente tenho uma paixão por ela, todo respeito, tá, Cassiano? Mas aqui a gente se dá super bem, tanto na questão profissional, nessa parceria aqui na Terceira Via, quanto na amizade também, que a gente tem por de trás das câmeras. E dessa vez, nesse ano, nesse segundo Casamento dos Sonhos, eu tô aqui com uma banda da noite, a Nível A, né? Então, depois de 2 anos, Índia. Muito bacana, a gente sabe que você tem uma voz maravilhosa, dá palhinhas aí quando a gente tá junto e arrasa. Em especial para casamento, Vini, o que é muito legal para animar a festa, que a gente tá falando de casamento dos sonhos, de realização do sonho. Então ouvir um som legal, uma festa animada, sem dúvida é imprescindível, né? Verdade, muita gente já me conhece, né? Eu já cantei em vários casamentos, na noite campista também, em shows, na Praia do Farol, enfim. E essa é a proposta da Nível A, é juntar o que tem de melhor na música, tá certo? E levar pro seu casamento, ou seja, é a banda perfeita pro seu casamento, é Nível A. Deixar todos os contatos aqui para, se vocês quiserem contratar a Nível A, e vão poder conferir um pouquinho também dessa voz maravilhosa aqui hoje no Encontro Perfeito. Vini, obrigado por estar aqui, participar e abrilhantar a nossa telinha com a sua alegria. Você sabe também que eu sou super sua fã e é um prazer te receber aqui no Casamento dos Sonhos. Eu que agradeço, parabéns por mais um Casamento dos Sonhos, né? E que esse programa continue aí sendo um sucesso. E você, a gente se encontra tanto na telinha da Terceira Via TV quanto também no seu casamento.